Olá, garotas! Vídeo de comprinhas, comprinha de farmácia. Agora tu me conta aí se a gente tem maturidade. Eu não tenho maturidade para farmácia, minha gente não tenho, Semana passada eu falei para meu filho, Matheus: Matheus, a mãe vai ali na farmácia, eu volto já. Ele fez qual farmácia, mãe? Eu falei: na Pague Menos, né? <laughs> Aquela farmácia aqui de Jacobina, que é conhecida tem tudo. Eu falei: vou na Pague Menos. Ele olhou para minha cara e fez: agora pronto, vai ficar o dia todo lá dentro. Eu falei: menino, tu me respeita? Tu me respeita que eu só vou olhar as novidades? Ou seja, eu fui em busca de nada e acabei saindo com a sacolinha com um monte de coisinhas. E eu quero muito dividir com vocês que gostam também dessa resenha de produtos de farmácia. Quem nunca, né, gente? Vamos começar com esse produto? Este aqui, que nada mais é um lava-roupa líquidos para peças íntimas da OMO. Uma parceria de Homo com a Valizé. Eu já mostrei em outro vídeo, mas como foi um vídeo de comprinhas, peguei tudo que eu já tinha comprado e trouxe aqui em um vídeo só para mostrar pra vocês. Porque tem pessoas novas chegando e o povo gosta de ver. Então, gente, para você que tá aí que não conhece, esse aqui é o lava roupa líquidos Homo, maravilhoso. Perfume assim, tem, um, tem uma perfumação leve, como se fosse um cheirinho de, de shampoo, sabonete, sabe? Bem gostosinho mesmo, para você lavar as suas peças íntimas aí no banho. Eu sou o tipo de gente que eu lavo minhas calcinhas no banho, sim. Eu não gosto de estender ali no banho, no varal, no box. Eu não gosto, acho feio. Mas eu lavo ali. E coloco na área de serviço, porque eu não gosto de deixar minhas calcinhas sujas, gente. Tem pessoas que acumulam, eu não gosto, tá? Não tô julgando ninguém, mas eu particularmente gosto de lavar minha calcinha no banho. E como tava baratinho, acabei pegando dois, menos de 13 reais. Tem 300ml de produto e eu indico muito para vocês. Se tu for aí na farmácia, ó, e tu encontrar, tu pega. Pra tu lavar tuas calcinhas, tuas ceroulas lá no banho, é muito mais prático, tá, gente? A gente quer o quê Praticidade nessa vida, né não? Cheirinho bom, cheirinho agradável, tu já deixa lá no teu banheiro, né? Bonitinho, arrumando o box e tudo mais. Ainda lá no banho, falando de produtos pro banho, né? Esse aqui foi outro. Olha, pra vocês verem que é uma comprinha velha, tá? Mas eu resgatei tudo que tava em uso, que eu já tinha comprado e não tinha mostrado, para trazer hoje nesse vídeo. Esse aqui é o sabonete Líquido Luminous Oil, já é o terceiro que eu compro, gente, ó. Os dois primeiros eu já comprei, já devorei. Eu sou aquele tipo de gente que eu acho que eu vou ter que montar uma fábrica de sabonete líquido para tomar banho, pro Brasil. Porque assim, ó, eu conheço, eu não resisto. Eu, eu sou apaixonada por sabonete líquido. E eu acho que eu vou ter que montar uma mini fábrica para mim mesmo, né? Pro o meu consumo. Porque a pessoa que é a devoradora de sabonete, olha isso aqui. Acho que tem oito dias. e já tinha acabado com outro, dessa mesma fragrância que eu amei. Falei que ia fazer a reposição. E eu comprei novamente. Eu tô assim, apaixonada por esse cheiro do Palmo gente. Cheiro maravilhoso. Esfumação digna. Preço bom, menos de nove reais. Se fosse tu, tu compraria. Experimenta, conhece. Depois tu me conta o que é que tu achou. Outro produto que eu indiquei nos favoritos... Aquele vídeo lá de favoritos de Dove... Mas eu quis trazer no vídeo de comprinhas... Foi esse aqui, ó. O shampoo Poder das Plantas de Dove, gente. Na verdade, é uma linha. Tem shampoo, condicionador e a máscara. E eu amei demais. Ele, ele não tem sulfato, tá? Aqui fala que é 95% de origem natural. E é assim. É o Poder das Plantas mesmo e o carinho de Dove. E eu comprei esse a máscara. Ai, gente, olha... Aquele cheiro, sabe aquele cheiro incrível, maravilhoso no cabelo? E eu digo a vocês que esses dois produtos aqui foram um resgate ao meu cabelo, ao brilho instantâneo do meu cabelo, aquela sedosidade, aquela maciez, sabe? É um pouco caro, sim. Foge aí dos, dos preços, né? Dos padrões de dove. Ele é um pouquinho mais caro, mas ainda assim vale a pena. Se eu fosse você e encontrar por aí, pegue, porque tá valendo muito a pena. Conhecer esses produtos aqui, tá, gente? De Dove, dessa linha aí maravilhosa. Eu acho que tem duas, uma, um, acho que duas fragrâncias a mais dessa daí. E vale a pena conhecer. Já mostrei no vídeo de favoritos dos produtos Dove, mas eu vou repassar aqui hoje, só para falar que eu gostei. Só para decretar o meu amor. Ó, posso falar? Espuma de limpeza facial. É, Esfoliação revitalizante de Dove. Menina, esse aqui é um creminho. Sabe aquele creminho branquinho? E é, a textura dele é bem, bem... Não é aquela textura leve. Deixa eu mostrar pra vocês. Que de repente tá chegando por aí. Ó, tá vendo? Tu passa isso aqui, ó. Faz uma massagenzinha no teu rosto, ó. Tá vendo a espumação? E ele tem uma leve esfoliação. Você sente as partículas de, de esfoliação mesmo para você esfoliar o teu rosto. É maravilhoso. esse aqui já tá na metade, porque eu uso muito. Fica lá no meu banho. E eu sou apaixonada por essa espuma de limpeza facial de Dove, gente. Eu tô encantada. Os produtos Dove é maravilhoso, né? Esse aqui também que eu mostrei no vídeo aí de produtos de, da, favoritos de Dove, é um Day After, que é assim, ó, meu cabelo se deu muito bem, eu amei, aqui vem 200ml de produto, baratinho, eu paguei, acho que foi 22 reais, não são compras caras, né, já tinha feito mas eu quis hoje repassar para você que tá chegando agora não viu é um day after que nada mais é do que um livrinho, após o seu, a sua lavagem do cabelo aí para finalização de cabelo, sabe meu cabelo ficou lindo com ele gente eu amei se você puder conheça também esse produto aqui de Dove que eu tenho certeza que tu vai se apaixonar de sabonete além do, do líquido que eu peguei eu comprei uma caixa do sabonete é, Febo os clássicos aí da Febo né deixa eu passar um pouquinho para cá porque eu acho que assim você não vai conseguir visualizar melhor. Eu comprei uma caixa e nessa caixa veio oito sabonetes de do de Febus, eu quero falar Dove. E eu acabei passando uns para minha mãe e aqui agora comigo tem quatro, tá? Ó, Lima da Péssia. Cheirinho fresco maravilhoso assim meio limão. Esse aqui é o odor de rosas, que é um cheiro característico aí que todo mundo já conhece que eu amo, bem nostálgico. Esse aqui é o Patchouli, bem diferentão, e esse aqui é um bem fresco, tá? Cheiro verde aí, Amazônia, maravilhoso demais os produtos da da Febo, e eu amo, vou falar de outro produto que eu comprei, porque eu tava necessitada, sim, é um dos meus favoritos aí, para limpeza do meu rosto, a minha pele é oleosa, com tendência à acne, e eu amo esses produtos da La Roche-Posay, já falei que eu gosto, tanto La Roche, quanto Vichy, esse aqui eu já mostrei muito aí, eu usava o, eu tinha o grandão de 300 gramas, mas tá caro o grandão, acho que custa 92 reais o grandão, né, e eu gosto porque ele dura bastante. Mas esse aqui eu peguei na promoção e um kit que veio. Esse aqui de 150 gramas e o de 60 gramas. E eu peguei num preço bem bom mesmo. Acabei passando o outro para mateus e, e esse aqui, ó, 150 gramas, tá, gente? É um gel de limpeza profunda, anti oleosidade, Reduz a oleosidade de forma duradoura. Desobstrui os poros é, profundamente. Não deixa aquela sensação de repuxamento, sabe? Eu amo lavar meu rosto com isso aqui. Amo, gente. Acho que limpa mesmo. Eu me sinto com o rosto limpo. Com esse produto, embora tem muitos produtos baratinhos no mercado, mas eu gosto desse aqui. Então, sempre que eu posso, eu tô é, repondo o La Roche aqui comigo. Porque assim eu não fico sem. Tanto esse aqui quanto aquele verde da linha Norma Derme da Vichy, que eu gosto. Enfim, já mostrei esses dois perfumes aqui, já fiz resenha. Mas como eu estava na farmácia e fiz essas comprinhas aqui, eu juntei tudo, né, para mostrar para vocês. E quero dividir hoje com vocês: que é o odor de Rosa. Já fiz resenha dele, tá aqui no canal já. Esse aqui, o Odor de Rosa, gente, é o um cheiro nostálgico do sabonete odor de rosas, olha, pra você que tá aí, que conhece o cheiro do sabonete, gosta do, do cheiro do sabonete, vai amar o cheiro do perfume. Baratinho, paguei R$59,00 na farmácia. E assim, o que, que eu acho de um perfume que custou R$59,00 com cheiro desse, gente? Incrível, Brasil! Incrível! Não tinha como dar errado! Maravilhoso! Eu sei que muitas pessoas acham forte, não dá pra ser usado no calor. Eu consigo usar no calor, tá? Não em muitas borrifadas, mas eu consigo administrar ele no calor. É, porque eu não fico sem esse cheiro aqui, não, gente. É bem nostálgico. Lembra a nostalgia da minha infância, sabe? Aquela coisa. Ai, maravilhoso. E o outro é o Gerani Bourbon. Que eu também, assim, tô apaixonada. Esse aqui já vem 200ml. 200 Paguei num preço bom também. Cheiro fresco, gostoso. Um floral verde pro dia a dia. Menina, isso aqui é o perfume, gente. Olha. Você olha assim. Muitas das vezes você não dá nada, né? Por ele. Porque é de farmácia e tudo mais. Mas é febo. Ó, se você puder, conheça. Um cheiro floral de floral verde diferente. Características aí de perfume de nicho, que é maravilhoso. Eu amo. E o preço dele bem convidativo aí nas farmácias, tá, gente? Vocês encontram aí também no site da Granada ou da própria Femo. E para finalizar, passei numa lojinha que tem aqui. Como é o nome da lojinha? Eu não vou fazer, mas eu vou mostrar, né? Labelle aqui em Jacobina, né? E eu acabei adquirindo dois pós. Pós translúcido da Playboy. Gente, quando eu compro esses pós, são assim, ó. Eu acho que já usei, acho que foi quatro ou foi cinco. <laughs> eu sou apaixonada. Eu comprei das duas cores agora, porque eu não fico sem. A cor 1, um, ó. Cor 1 e a cor 2, tá vendo? Peguei num preço promocionado, peguei os dois. Eu amo esses pós. E quando eu vou comprar, eu compro assim, porque eu não fico sem. Eu acho que um dos melhores pós translúcido, que não estoura no flash, que não marca, sabe? Que deixa a pele bem sequinha, é esse pó aqui. Eu sei que tem muitos pós. Tem da Eudora, tem da Natura, tem, tem várias marcas aí, mas baratinho, de qualidade. São os da Playboy. Então, se você quiser um pó translúcido aí para finalização da sua make. Esse da, da Playboy eu indico muito pra vocês, tá? Comprei também uma pinça de sobrancelha. Eu gosto assim, acho fofa, ó, douradinha, tá vendo? Quando eu vou comprar, eu compro assim. E essa é bem normalzinha mesmo, preço bem baratinho. E peguei, gente, só por olho grande, <laughs> essas duas sombras aqui, ó. A marca é P21, acho que é isso. É P21, tá? Mas assim, gente, ó. Baratinho, acho que foi 12 reais. E o que me encantou nessas duas sombras. Olha o brilho disso aqui, Brasil. Não, não, gente, olha isso aqui tá? Não foi na farmácia não, foi numa lojinha ao lado Que tinha maquiagens Olha esse brilho Deixa eu encostar pra ver se a câmera vai fazer justo Vocês estão vendo? Não, me digam aí Me digam se vocês também não gostam Olha isso aí, gente, focou Meu Deus, Brasil <laughs> Foi 12 reais nessa sombra E quando eu vi, falei para mim: não, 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 não. para, para Olha isso, o brilho, tá vendo? Olha aí, linda, né? Ah, eu não dou conta, gente Olha que fofa Doze reais também peguei. E a outra é essa aqui. Deixa eu abrir pra vocês verem. Deixa eu ver se a câmera vai fazer justo também. Olha isso, gente. Olha o brilho lá, tá vendo? Deixa eu ver se focou. Focou. Menina, doze reais. Olha isso. Ah, vê Suzy, não dou conta, não. Eu não dou conta dessas coisas. Olha, vocês vão me ver muito aí, se Deus quiser. Com muita make linda e essas sombras aqui. quando eu tiver com elas, eu vou fazer aí. Eu vou mostrar para vocês, tá, gente? Ó, lembrando que nada desse vídeo aqui foi publi. Eu comprei tudo com o meu rico dinheirinho, não foi comprinha que eu fiz hoje, hoje nem ontem. Foi desde a semana passada que eu fui comprando, juntando aqui. E hoje eu juntei tudo, fiz esse apanhadinho aí. E quis muito dividir com vocês. Porque, amigas, a gente mostra, a gente divida, a gente tagarela, a gente conversa. É isso, né? <laughs> então é isso. Vou finalizando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E a gente vai se falando, né? Qualquer dúvida, deixa aqui abaixo nos comentários. Vamos tricotar, vamos conversar. Ó, posso falar novamente? Vocês são as melhores. Um grande beijo no coração, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!